Meu Deus, isto é mesmo para gozar? Oh, já não sei jogar isto. Tá foda, tá muito foda. Nunca mais me combinemos. Olha, eu estou com Valorant no na CM. Penso. Ah, é isso. Por que é que eu estou dada agora? Off! Eu não sei jogar isto. Pô, isso fica sem mal. Vai ser para me tirar do sério. Campers de merda. Onde é que está o gajo? Matei! Não gosto de campers. Não, estava a campar. Não acabaram de deixar ali. Estava tão cheio. Parei, mas deve ser. Eu preciso de kills. Que arma chata. Chata. Eu estou tão perdida nos mapas. Estes gajos já andam com aquelas amigas. Ah não, tenho de tentar ir com isto. Tenho que conseguir ir atrás da W, não pode ser? É que o motor não fui eu. Parem com essas armas! Ai, este já... Oh merda! Como é que eu falhei este tiro? Como é que eu falhei? Ai, eras tu! Eu não acredito nisso. Oi? Vou que eu amo. Há bem tempo não dá duas coisas. Isto é muito. Agora tem que ter mal posicionado. Hã? Ainda não fiquei mal posicionado. Ah, pois mas. Eu? Já não joguei este aumento de tombo.
Vamos a Anubis! Oh, Mireis, a sério. Anubis ou Mireis? Anubis, quando Anubis ainda não conheço. Não conheço muito bem. Hoje eu disse mais era que podia aparecer. Essa é essa. É mandar mensagem, não sei. Há sempre os mesmos mapas. Ué! Ninguém? Ah, oh, foi burro, rapaz. Nossa, tu. Eu não sei jogar CS. Ah, fiz muito barulho. Aprende. Não acertas. Eu disse que tinha de voltar a aprender a jogar com esta arma. Essa merda não é operator. Ai, falhei aqui, merda! Falhando este, fodeu. Não. Ok. Santinho. Oh, não me encosta não. Sítios um bocado estúpidos, não é? Oh, eu nasci logo com gente atrás, nas costas. Já sabia. Hã? É puta moço, foi-me pelo 40. Oh, creio que estava lá também. Oh, fogo. É o que eu digo, uma pessoa nasce. Ai, Bruno, para com isso. Oh, fogo. Ai, eu estou a ponto de desistir disto, ajude. Não, ainda está a morrer muitas vezes, cara. Não deve ser como eu, fogo. Ao menos já aparece ali. Aqui não dá para ganhar a vida, apanhar a vida. O código está mal habituado do Valorant. Não morres, pá, foda-se. Oh, mano.
Fogo, é todo mal. Isto. Opa. Uai, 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 uai. Eu só pergunto porquê? Porquê? Porquê que uma pessoa tem de nascer em sítios tão. Não. Como convenia. Oh, Bruno, para! Oh, é sério? Os gajos não morrem assim? É que a vida infinita. Para com isso, sai daqui, sua rua. Nem sei por onde é que é de olhar. Oi, eles já estão mirados. E aqui não dá para jogar. Oi, oh, roubou-me aquilo. Eu não gostei. Por que é que eu subi, caralho? Merda. Que eu fui subir a escada. Quero mudar a arma. Oi. Já estou preciso de balas para saber jogar. Jogar esta merda outra vez. Nós vamos em frente, caralho. Quero mais, quero mais. Quero mais. O que é que esta arma faz? É o próximo. Isto dispara muito ou é tipo pum? Oh. Tipo pum. Jesus. Que assassina. Eu estou completamente. Que campas, man. Pode ser morro por todos os lados. É de um lado, é do outro. Fazer tiki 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 tiki. Oh, fica sem balas. Fica sem balas. Merda. Morri a faquinha, foda-se. Matei-te. Não! Vamos voltar, vamos migrar outra vez. Eu não entendo isso. E bem, já está a correr. Até a faquinha, yay! Oh merda, porque tem mouse? Adeite! Oh! Finalmente não, acho que já te matei muitas vezes. Vamos ter um ponto.
Fogo? Ui, o gajo não morre. Não gostei. Esta arma não presta. Esta arma não presta. Esta arma chata não presta nada. Não acredito. Isso mataram mais um? Não fuja! Não fuja! What? Não acredito. O quê? Nada. Ei, subi de ainda ganhaste spray. Ganhei o quê? Ganhaste um spray. Eu ganhei? Sim. Ou vai inventar. Oh! É por terem roubado a minha conta. Exato. Tentaram roubar a tua conta. Oi? Tentaram vender coisas. Manda mensagem. Ah, sério, Bruno. Claro. Olha mais um desse. Ih, Anubis. Fixe. Estou muito mal. Não gosto de jogar sem ele. Ei, eu não conheço isto. Pois é, Anubis. Anubis não. Esta supostamente vai substituir a Dust. Tu fico. O Dust, isto é muito grande. Isto parece Valorant. O Dust, assim não encontro ninguém. E é só bots. Pô, essa série. Deu uma para ir treinando e conhecendo o mapa. Oh! Foda-se, para jogar assim é para jogar assim. Vamos lá então. Onde é que tu estás? Foda-se. Já me estou a enervar. Que eu não encontro ninguém e quando encontro mato. Oh, pô. Oh, Bruno. Ah não, não foi o Bruno. Se agachar dá melhor resultado? Agacha, claro que sim. Eu não chego ao controle. Para, que era puta. Se tiveres agachado, o spray da arma é mais controlado. Comprar um teclado daqueles mais pequeninos. Há um teclado, há teclados mais pequeninos. Se esta gente não tem nenhum. Roubam kills, pai, isto também me tem nojo. Rouba kills.
Foda-se, pá. Isso é camper. Foda-se, tô em jogo. Este não é um bom jogo para andar de sniper. Foda-se, eu não consegui ver a puta da cabecinha. Vamos um braço direito, porquê que estamos aqui? Está cagado. Vamos um braço direito. Deixa-se acabar, que agora. Vai falar 4 minutos. Acaba. A ver se vais com mais alguns pontos, é. Eu disse, deixa acabar. Dá-me perto dos pontos. Quando eu assisto, mete nojo, eu acerto e eles não morrem. Que mira é que tens? Boa. É fixa, pequena, não é? A minha mira não é a mesma da outra vez, já. Tenho que copiar. Esqueças que eu fiquei sem tu. Copia a minha. Nunca copio. Por algum, não sei agora quanto sabe isso. Sei que copiei a minha. De um... Foi um link que eu escrevi. Que a puta! E tu consegues ver isto? Olha a tua mexe, seu caralho. Sim. Pô, ajuda, puta ajuda, de mira, merda. Não, não é. É o que eu, acho que é o que fala. Ajuda profissional, usa. Isto é tão pequenino, como é que tu consegues ver isto? Pois os dois óculos. Isso não tem nada a ver, cara. Isso tem uma concentração. Olha, a minha está daqui. Morre, cala-te. Boas, finalmente. Então, já sei esse. Olha, passei. Para mim era valorado, o Bruno cismou com o CS. Pô, não tinhas saudades, já sei essa. Eu não tenho saudades nenhumas disto. Isto dá sono porque eu passo a vida morta. Olha, o outro rapaz que jogou no outro dia está forte. Oh, chato, chato. Opa, admira que eu fui por aqui, né? Não sei ter uma bala. Puta de arranjar outra mira, não posso continuar com esta. Eu perco o relato. Fogo em água azul, metes a mira no, na água azul, perde. Fortnite. Foda-se isto. Oh, fogo! Sim, não, eu vejo atrás de mim, pode. Ah, estes gajos sabem demais, é por isso que eu não gosto de sair. E dá para passar aqui. Thank you.
lobby é foda. Ah, porra, eu vou, se isto vai para comp. Não, isto está em comp. O Anubis está em comp. Está bem, mas é horrível porque é um mapa muito grande. Ah, tá. Oh Bruno, para de camper de merda. Camper o quê? Camper! Puxa. É camper! Ah, mas vocês estão no deathmatch? Sim. Vamos conseguir. Fizemos isso. Por mim. Era fixe se ganhasse mais dois. Eu disse a deathmatch, ele não respondeu. Eu disse a deathmatch. Eu disse, mandei-lhe mensagem, mas ele não disse nada por isso. Não sei. Procura de outros pontos. Lembras de matar morro? Só morro, mas. Terrorists win. Mais um igual ao que eu já tenho. Oh Bruno, se quiseres comida. Já sei. Acho que ainda não posso usar o mercado. Eu não dou muito interesse a arma. Isto também não vale muito, Walter. O mercado não está disponível. Só dia 23 é que dá. Não posso vender nada. Que merda. Ainda tenho o mercado bloqueado. Duvido. É visto se para o S. Duvido. Para se passar aí com o pessoal todo. Eu acho que ele não está na stream para isso. Duvido. É mais fácil do que o Ramti. Eu avisei. Eu não me importo de Valorant. O Bruno não quer. Não quer? A culpa é do Bruno. Pronto. Exato. Para mim é igual. Faço mais vezes morta no CS. Eu também é igual. Ah, vamos assim, mete um combo pequeno, curto. Não sei. É para como? Lego. Quem é? Sim. Mapas. Ok. Mirage. Este. Vou para Anubis. Não metes Anubis, fogo. Esse mapa pegou a caralho. Prefiro Vertigo. Não, Vertigo. Não metes. Vai assim, vai assim, vai assim, vai assim. É assim, só que o Mirage é Dust 2. Dust 2 vai desistir. Ora, Ancient também. Mas... Qual? Ancient também. Ancient, isso. O segundo. E podes pôr Inferno também. Não é Ancient, sim, é Ancient. O Varso. É o segundo. Ah, ok. E vou pôr Inferno. Não, peraí, esqueci-me de ver uma coisa. Vamos pôr uma partida curta a ver se aparece alguém. Duvido.
Se aparecer alguém. Aparece, igual. Olha, o dito master não está em casa. Escondeu-me agora. Ela saiu com um gajo dali. Oh, Deus, já está. Olha, o Sparrow acabou de entrar. Querem dar dodge? Então, alguém que não clique. Alguém que não clique. Eu já cliquei. Eu não clico, eu não clico. Eu já tinha clicado. Calma, calma, eu dou dodge. O Sparrow entrou. Pergunta se é o Kevin. Manda-lhe pedido. Oh, eu saio. Hã? Eu dou o invite, se quiseres, pé. Já lhe dei. Ele não costuma estar sempre aí na stream. Eu não tenho. Sim, normalmente sim. Ele hoje não me disse nada. Nada! Eu espero estar nas tremendas de mãe. Não vem jogar? Não! Eu disse que ele não disse nada, ele manda nada. Vem jogar, espero. Não, não, podem ir vocês. É o que eu digo, ninguém quer Ana, acesse. Cala a boca, puta que pariu. Não, por isso é que é o jogo merda. Mais jogado da atualidade. Espero que já deve estar na cama com os velhos. Os velhos. Dá gol então, Bruno. Já está, já podia procurar. Vai demorar mais. Faz-te bullying, Bruno. Eu dou-te o banho. É o costume. A horinha está na caminha. A dormir. Por favor. Pode ser o normal. Que eu dos vermelhos só tenho um. Ei, ei. Eu certo.
pensar, como é que o pessoal agacha-se? Não sei. Boa, temos um lá. Olha, calma, que isto não vai dar não. Mas é a primeira rua. É meio. Tem um vídeo com meio. É vídeo com meio. Costas, costas, costas. Bora, vamos. Bora. Estão todos long, bro. Pelo menos dois estão. Cara, titi. Isto não é valorado, mas é a primeira ronda. É para rushar para a frente. Não sei porque é que vocês ficaram à espera. Já fiz melhor. Ele parou. Comparaste? Yeah. Isto não dá para descomparar. Isto não é valorante. Isto não é valorante, Bruno. Não é o que tu tens. Ah, fodi. Já fodi tudo. Fodi por. Tem um no B. Na tua não. Está aí um short. Five HP. What the fuck? This guy 5 HP kills him. Two guys. Não tá bom. Tap, tap. Não tá bom, mano. Eu sou lá, não era eu que tinha a bomba. Tá short. Short, porra. Isto está aqui, a partida longa ou curta? Não é curta, é mais. O sofrimento não é assim tão grande. Ora bem. Acho que vou puxar para a freio. Vai longo que eu faço para ti. Tem meio? Está meio, a W no meio. Vou fechar outro. Merda, tem mola, tem mola, tem mola. Tem puta que pariu, molaram-me e mandaram bom. Foi perder a W do pé. Fez no B. Gente. Deu pelo menos uma, senão. Parece não. Vai ser duro. Vamos ver, vamos ver. Vamos que eu vou bater no A também. A bomba vai para lá. Cambi, cambi, cambi. Vou buscar a bomba. Acho que o B está a cair. Oh, foda-se, eu não ouço nada, meu puta que pariu, vou ter que dar muito ao gajo. Oh, matei um! Eu ganhei uma proeza! Foda-se! O que foi? O que foi? Eu matei o caboclo e ganhei uma proeza! What the fuck?
O gajo se liga ao microfone de tudo. Qual é que é o do micro? É o da mute? Olha, é o 4.5. É este. Ele para mim está laranja. Caralho, o gajo. Eu morri porque não ouvi nada, pô. Puta que pariu. Só vamos perder. Pá, vou saltar aí, se eu sair. Há um gajo no meio. Matei meio. Há lá um outro, tem tiro, tem tiro. Morto. Ah, oh, mano. Ah, aí o gajo já tirou o primeiro, tá no meio, tá no meio. One mid. AVP. Lá em cima ou baixo? Está em baixo, está atrás das portas. Estão aqui dois mortos, está a ver? Era este, estava aí onde tu estás. Está aqui estes dois? Pois, eu matei esses dois. Mas tinha aí outro gajo. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Mas eu estou a bomba, está atrás. A bomba está atrás. Cuidado, em cima, a janela. A bomba está atrás, eles não vieram connosco. Eles perderam a bomba. Ainda não tem boneco. Isto está foda. Se é o primeiro, se é o primeiro número, matei um. Mataste dois. Ai. É bom mal lá, cara. Tem pelo menos um gajo no B. Tenho no A, no Gauss. Short. Nice try. Eu tentei rodar, mas... Acaba os quantos. Isto acho que 16. Caralho, é curto. Isto é curto, não? Acaba para ir aos... É curto, certeza? Sim. Já não devia ter rodado. Eu acho que vou dar a seguir. Como é que está? O do short já foi. Tá tudo a cabeceira. Tá porra. Vem, quem é que está sozinho? Slipier. Não! Minha cabeça! A bomba? Onde é que está a bomba? Está a ver? Espera aí. Peraí. Ai que susto. Vai lá. Mas também tem gente, não há? Ele está a dar o desconto, Filipe. Ah! Oh, Annie, pega-te na boca na mão! Ai, foi mal, mal time. Muito mal.
Olha, acaba agora. Acaba não, roda agora. Mas ainda não. Ainda a primeira? Let's die. Olha, vamos meter outra vez aqui. Ver se for dog. Que é? Isto não é tiro? What the fuck? Ah, estava a ver. Estava outro, estava outro! Eu estou só à espera da bomba. Pega a bomba, pega a bomba. Pega a bomba. Vai para lá que eu vou para o long. Oh mano. Ah, então um gajo lá no long às pernas, nas portas. Vai com o plano. Vê long, Bruno. Não vê é? Long. Vê long, vai-te aparecer aí um gajo. Ah não, olha short. Tá, já mostra para o short assim. Short, short. Morreu. Morreu do short. Morreu nada, está lá no short. Não te mostro, não te mostro. What the fuck? Oh Bruno, estás a usar shit? É por isso que ele quis ajudar. É para experimentar o shit. Metemos uma, não interessa. Não é mau. Volta! E agora, vamos que é? Eu vou lá. Eu vou long. Eu vou ver para onde é que eles vão. Estão suicide, estão suicide. O que é ver? Não é isso. Não, não é ver que temos um gajo ali no B, não apanhou nada. É meio. Ih, caralho, só me deu. Foda-se. Short. Tem long também. Está outro long. Calma. Behind you, orange. Eu carreguei no B do Valorant para falar. Olha o som. Olha, vou matar aqui. Ah, fica pelo bom. Mid. Aguanta a chegada deles. Aguanta a chegada deles. Eles já pegaram algo, de certeza. Então não. Esse lobby não deu a cara mais. Go B. Ah, estava 11 de vida. Ele está no B. Estou não. Estava com pouca vida. Mais um, vamos meter agora tudo. Então, claro. Agora é que vamos ganhar. Eu vou jogar aqui no site. Don't press. Ai, estou perdida. Alguém pode ver o short? É B? É. Do nada. Entraram? Oh, não entraram, morreu. Vocês de vida. Ah, mano, cuidado, costas. Para ti, Bruno, está para ti. Desconto. Ah, não, smoke o gajo. Já me. Vai pousar.
Ui, tá lá, tá lá, não sei não. Pensa que ele tinha plantado a bomba. Mas agora vou tentar. Eu fiquei cega e já nem sabia para onde é que havia. Vou fechar a porta. Medo. É meio? Acho que sim. Mortos. Meio não tem ninguém, tem short. Tem short? Não, tô short, tô short. Encosta. Short. Ai, o gajo viu-me. Como é que o gajo me viu? Ah, eu ia me matar ali na smoke. Não. Íamos, estávamos quase a ganhar. Eu ia marotar ali na semana. Não, não é? Não é de novo. Não, se perdermos, é que é. Eu não tenho dinheiro para armas, só para caçadeira. Eu tenho uma semana. Oi, o que é que deu? O que é que me dá uma naifada, caralho? Vou-te deixar morrer da foda. Tenho no pé. Não sabem que eu estou aqui, puta de peru. Vai ter ido para a coisa. Vão aqui no long. Ah, foda-se, break aí agora. Ai, que nojo. Mas estes gajos acertavam. Ao menos não ganho nada, sempre não posso perder e não. Olha, ainda não ganhei skill, what the fuck? Diz que está aspirado a skill e não ganhei nada. Vamos agora long, que é para custar mais um bocadinho. É, para aí. Vamos quê? Vamos longa agora? Sim, vamos ver. Sei esse tá suando. Tá rápido, caralho.
Agora está a bugar ou é impressão minha? Oi? Já está? Bota. O que é que quer vir? Eu tenho a bomba. Ei, ai, não é que se... Eu acho que vou banana. Vamos todos para lá. Vamos todos banana? Para lá não, para ver. Está no meio. Ui! Que é a arma. Cuidado, está lá uma arma, cuidado, está lá uma. A dois. Show e shine. Também está vai... bom aqui três. Este vai doer mais. Vai ser 16 0. Não. E então? Calma. Só tem que uma volta. Pus banana? Yes. Ok, go. Está pegado. Não parem. Tenho uma diga, vou atrás. Tinha as armas? Tinha. Go, go, go. Bono, estamos a mais. Go, go, go. Oh, fogo. Mal aparece. One city. Goblin. Vejam a banana, banana, banana. Banana, banana, one. Dois, banana, dois. Banana. Ai caralho, só me deu. Foda-se. São poucos FPS. Não, não acredito. Eu não acredito. Oh, sorry. Esqueça-se de carregar. It's ok, não há problema. My life. Estou com poucos FPS. Foda-se. Deu e a cara para acertar. Perdi a minha. Estou com 100 e poucos FPS, mano. Foda-se só. Yeah. Acho que é normal. Vou banar. Não, push mid. Vamos morrer pelo meio. I will fast second mid. Não tem ninguém. Ah. Foda-se, sério. Foda-se. Fez barulho. Não fez barulho nada, caralho. O gajo é que... Eu morri para ti e para ele. Pause, please. Pause. Já vem. Olha, eu pensei que foste legal. Hello.
Gold Ball. Qual é a call? O gajo já deu a call? Não sei. Olha, eu vou pegar na scout outra vez, vou tentar foder alguém ali no meio. Não irritar, só estamos a morrer. Não te puxei. Play default. Vamos a dar block uns aos outros. Direita. Banana. Go. Direita. Eu avisei que estava no... Ah, caralho, que acho que a seguir é melhor irmos lá. Parece o quê, Pedro? Fala aquilo... Fala português, que eu não percebi isso. Acho que a seguir é melhor irmos lá, não? É, também acho. Casa. Já matei. Ai, dei um pré-fire. Não se tem na cabeça. Está aí um. Acho que é um. Caralho. Lobby, calma. Tenta ouvi-los no meio. Mas agora vais ter de ir. Agora tens de ir. Cara, não corras com a granada na mão, cara. Tens de ir. Boa. Só funciona sob pressão. Eu não sei o que é que aconteceu neste momento. Tu és normal, pô, caralho, só tenho aquilo. És tu e eu. Let's go! Coitada da galinha. Na casa. Oh, mano. Ah, aí tem lá outro, meu. Foda-se. Acho que podem ir ver. Devem ter pelo menos dois casa. Tem dois lá. Meio. One mid. Oh, boa. Juntem-me. Olha. Second mid. Consegui saltar, queres ver? Conseguiu. Pronto. Queres ver? O que é que vais fazer, amigo?
vai ter de ir? Pode. Não sei. Se calhar era o melhor. Vendo meio. Eu nem vou comentar esta jogada que nem eu percebi. A cena que estes dois que faltavam estavam para o lado do meio. Eu por acaso. O gajo plantou foi mal. E para o dia não é mal jogado. Só que ele. Plantou para o lado contrário. Ele não tinha visão para a bomba. E fez, ele não consegue ver a bomba. Não, tem um. Brinco. Low. Ui! É isso. Não me deu, mas vira para lá. Low. Estes gajos. Ninguém vai comprar. Eu vou dar um smite. O Mark tens. Só vou puxar a banana. Tenho que deixar o Orc. O jantar jogar o Albert. Viciado. Manda. Isso. Aqui informar que vou. Nossa, pera. Acertei lá. Banana. Nossa, pera, sério. Pois é, uma CZ. É. Uau. Deus bem ao sítio. Uau. O gajo chega só pesado. Este gajo agora não dava nada. O que é que tem sempre a bomba? Foda-se, esses gajos da puta que eu desisto, sei esse. Foda-se. Ah, deixa eu voltar. Tem. Dizem um dedo, Felipe. Em cima. Eu morri. Gobi. Estás para aí, porque vais ver. Sure.
Long. GG. Não. Esta bomba aqui é... dente. Desde já, mundo... já metemos mais uma do que no jogo passado. A outra fui eu, a primeira ronda que meteu. Para... Consigo. Tens que, quando saltas, tens que carregar no controle também. Pois, mas eu não chego ao controle. Oh, foda-se. Como é que está? Está no meio. Mas aponta não... para aí, aponta para... Não, mas... Guarda. Ele está aí nesse meio. One up. Para que é que eu vim? Para que é que eu fui fazer o... Devia ter ficado ali num cantinho, caladinho, sossegado. Eles iam te picar, não é mesmo? Mas... Para onde eu podia não desconfiar que estava ali? Vou tentar... Pegou para os banana. No meio. Mas não, não matem a minha galinha. Isto está a puxar, meu. Caralho. Qual nada? Tem duas amigas novas. Very, very low, banana. 9-5. O que é que ele foi com o meu falando? Banana? Banana very, very low. A bomba está onde? Está na banana. What? Isso é um na escada, Dan. Não pode. Estou morto. Recarrega. GG. Vou tentar ir. Calma, faz pouco. Ah, não faz pouco barulho, porque eles sabem que estás por aí. Então 2 contra 1. Não, 1 contra 1. Vai por aí, Ana, vai por aí. Mas vai em slow. Vais tentar mantá-lo nas costas. Vais para a banana agora, porque ele está com a bomba. Virei. Para a esquerda. Está aí o gajo, no carro. Está no carro. Não está? Então vai plantar. Oh, viste? Ai, ele tá... Viste? Ah, o colega! Fiz mais do que ele. Ainda fui matar um dono da casa. Foda-se, eu mandei uma sarda no gajo do carro. Perdi as minhas galinhas. As minhas galinhas. Let's go! Porque eles carregam esta merda, vamos lá. Olha ali uma galinha. A cabecinha. Casa 1. Já, vi a cabecinha a passar. Oh, não acertei. Tens força! Não. Fiz merda. Está dentro da casa. Está lá em cima, Bruno.
Ó, tá lá outro. Não vais para um sítio bom. Não, deixa. A filha da puta está aqui, mano. Vai aparecer aqui mais na pontinha. Vai dar cedo. Tá aí, boy, boy. Oh, mas... Foda-se. É o que eu digo, filha da puta do timing. Ah, tem tudo. Isso é foda. Informa que eu te as vezes. A sério, eu espero. Eu ia responder, mas não é melhor. Ok. Ah, não entrou lá dentro. Boa, Sara, estás com pouca força. Ah, não, faz procura onde eu passar aí, que eles ouvem. Entrou dentro. Deixa eu ver. Eu queria essa arma, foda-se, agora fizeste tudo. Pega, então. Não quero. Fogo. Cocó. De um cocó. Eu tenho irá que estavam dois na banana. Eu tenho irá, eles levaram a bomba para ver. I am throwing smoke. Está bem. Está calado, meu Bruno. What? Pois vocês agora não têm nem a bomba. Está calado, meu. Mas não é a Adobe. Não é a Adobe, não é a Adobe. É uma M4. Assim, porquê que eu estou sozinha? Puxei bem. Obrigada, Bruno, pela ajuda. De onde andas aí até... Ah, outro caralho! Foda-se, deixa eu vir! Automático. Não é automático, pá. Vai ser duro. Eu fui buscar água, é buscar água, é. Agora eu fui buscar água. Vai ser duro. Sorry. Aí. Ei, mano. Oh, está no Vietnã. Ui! Ah, foda-se. Puta, para eu. Foda-se que nada. Só esgacei. Go away. Só esgacei. Eu não tenho um ar, vem agora. Tens aí uma. Apanha a minha capa. Aonde? Aí, olha aí, à tua frente. Atrás de ti agora. Tá lá o gajo. Vai lá buscar agora. Quer dizer, a minha é só passar. Aí. Eu vou continuar com a minha arma. Não, já tens a capa. Left, AVP. Ah! Olha, eles estão com 4 agora, show.
Aquela pistola é boa. Ah, pois, com 4, mas precisa não estar para os ataques. Sim. Não, é após a técnica, é quando cai. É quando alguém sai. Esqueci, vamos voar onde? Parte de perder. Gosto pouco de perder, pá. Já chegou o Porto. Ele não perdeu, empatou. É igual. Não sei se é verdade, espera. Move, my friends. Estava tudo a começar. Hã? Estava tudo a começar. Já está aí um. Ai, esse é o timing do CS ainda, mano. Mano, eu cheguei lá, disparei contra a Smoke. Hã? Quando ia a bazar, a Smoke dissipou, morri. Ai, eu sei. É isso. Ei, não. What the fuck? Ih, que esgaçadeira. Ai, nossa. Nós somos mesmo maus a jogar isto. What? Como assim? Eu estou à frente do Bruno. Já trocou? Move it, son. Vais para onde, Bruno? Para jogar, meu. Não acerta-me um tiro. O gajo debaixo de mim e eu. Faltam dois. Um, dois. Estão lá, os gajos. Fica por aí, estão lá no B. Vocês vão matar aqui? Boa, boa. Não saiam da bomba. Mas não te mostres a cima. Esconde, esconde, esconde. Bruno, esconde-te apenas. Se eu morrer, apareces tu. Queres roubar as kills? Rua, chua. Chua. Olha que aqui acerta. Não, o Bruno mandou-lhe o endrive, vai no beijo. Por acaso foi grande a bola. Não, a colherada. They're gonna wish they were never born. Meio. Um meio. Onde dentro da casa. Obrigada. Mataste-o. Mataste-o. Aí está morto, caralho. Meio. Nido. Deixa eu vir. Flashbang.
Estes gajos estão a cheitar ou? O gajo deixou de matar. O gajo deixou eu matar. Ah, e que é que ela pôs aqui uma slow, caralho? Mas o gajo saltou os sacos? Já, yeah, ele saltou os sacos. Mas como é que ele sabia? What the fuck? O que é com a bomba? O outro gajo está no meio. Mas tens que... é melhor ficar a ver a bomba. JJ. A cena que tu estavas escondido atrás dos sacos, o gajo viu ele assaltar e deixou-me matar. Deixou-o matar, literalmente. Estou sozinho lá, cara. É bom. Outra vez. Não, eles estão meio. Sim, bem. Banana, full banana. Um banana? Sim, vou matar bem. Certeza. Ainda vou matar aqui no B. Vai. Está no caixão, está no caixão, filha da porra. Deixa-me ir aí, Bruno, deixa-me ir aí. Ah, morri. Matei-te lá. Oh, foda-se. Então não me faltava só um. Pensei que era só um também. Mas onde é que nasceu o outro? A Ana não podia abrir para o gajo dos caixões. Eu pensei que só faltava um. Devemos ter jogado com mais tempo. Ou não disse? Só um? Não, eu pensei que era só um. Mid. Morri. Tenho no meio. Dá double. É B. Eu sou um burro. Eu é que fui nada, não quis matar. Caga, Bruno. Ou guardas ou vais lá. Era uma de kamikaze. Kamikaze que se foda, é para eu perderia. É isso. É isso. I'm wrong. Olha, estão se a matar uns aos outros. Está cravado aqui, Camila. Tinha um no caixão que a Camila era cravada aqui. É bem. E aí, é bem, já caiu o smoke CT. Tá aqui um! Dois já!
Matei um. Não, é o payback. Oh, oh. Help, help. GG. Calma, bro. És isto, Felipe? Yeah, eu estou também a W. Vai. Dropa aí. Essa cheira um cara. Dropa a VV aí, please. Agora vão tentar a... Eu vou te dar a W, espera aí que já vai. Por que estamos já todos? Eu já vi que não ia. Eles vêm em B outra vez. Mas não estás sozinho. Mal jogado. Ui! É, está a apontar para a parede e mata-me, é isso mesmo. É isso, que a puta é isso, do... Estou smokado. Estou morto, meu! A sério. O que é que vocês estão lá? Ai! Estava a ver. What are you doing, guys? It's me. GG. Querem o mesmo ou querem agora? Vamos uma de Valorant. É? Vamos uma de Valorant. Bom, bota. Vou ficar de CS já. A ver se tens dificuldade de entrar aqui ontem. Bem lixado para entrar. Venha aqui, eu vou falar que vou cagar. Informo que acabei de cagar. Está tudo. Meu sonho. Ui, o Vanguard mudou. Tenho alguma atualização. E este gajo que não saiu do jogo? Achas? Foda-se. É, eu acho que é mesmo um abuso, por acaso. Olha, já mete nojo, eu sou o é neco. É muito top, é este... Este champion. É que se ele tiver na outra equipa, não... Champion, jogar. Isso aí. Que é a gente que se diz, não é? É, é a gente. Vida Bruna. Eu? O que será o convidado? Fiz um nível mais baixo. Tem quase. Dá quase para conseguir o gecko. Oi, olha, estou longe.
Já está. Vou pedir para reiniciar a Steam. Esta merda. A Bobby matou um gajo com a granada depois de morrer. Yeah. Eles vão tentar dar um slow ao gecko. E não tá tudo fodido. Eles vão ter que dar nerf. Fazer isso. Agora só no próximo update. Consigo desbloquear mais agentes? Percebo. Consegues, só que tens os teus pontos. Mas onde é que eu vejo os meus pontos? Os pontos é o que, é que, é? O que ganhas conforme as batalhas. Vais ao, é aos agentes. Vais aos agentes e conforme ganhas pontos nas batalhas, no, tipo nos jogos, vai parar a isso. É dividido entre passe, a personagem que estiveres a desbloquear. E não sei o que mais. E o nível? Então, mas por exemplo, quero desbloquear a Neon, onde é que eu vejo? Qual é? Se eu fizer a Activate, ativar e tens de completar isso tudo. No contrato, são 5 coisas. No capítulo 1. Só no fim é que tens o boneco. Ah, ok. Demora bué tempo isso. Até encher. Ah, e só quando fazes a Activate é que o contrato... Fica ativado até conseguires o ter. Ok. Tens de deixar ativado. Eu já fiz em alguns, mas nem sei como é que... Então... É o Bruno. Ok, entrou cá. Usaste o quê? Partida encontrada. É que eu nunca desbloqueei. I will find them. Alguém cria a raid. Hello? Não foi. Eu estava a ver que não vai. Tá aziado. Opa, agora não vamos jogar. Não vamos jogar. Não vamos porque este não vai. Ah, não, já escolheu outro. Isto está comp. Não. Ao fim de semana é complicado jogar as comp. A cena é que nós nunca conseguimos jogar sete sempre com os mesmos. O pessoal não aparece. Conseguíssemos... jogar sempre tipo 5, sempre os mesmos, era mais fixe.
Tenho que subir para bronze. Eu quando fico em casa às vezes jogo ao almoço. Jeito. Há semanas jogares compa, é fácil de subir o rank. Mas ao fim de semana já não. Mas quarto ou quinto esse jogo. Estupido. Eu não sei que tem esse meu. Muito menos FPS que no CS. Não, aqui tem mais. Ah, melhor, não sei, eu estava até 300 também, caiu um por 200. 250. Neste momento só estou com 100 e tal. Só que isto tem 128, e crédito. Não sei se vai ficar. Vamos ver quando é que é. Só sai. Mãe. Ela ainda está lá. Oh, daí é no do meio. No. Como é que ele se chama? Aquele azul. Está aí! Eu pensei que era algum de vocês. Alguém passou por ele, não ouviu. Resta um inimigo. É preciso ter bué da calma a disparar aqui no Valorant. Foi bom? É mesmo, sério? É tipo, se tu falhas, as primeiras balas era dele, morres. Não, isso é verdade. Que... Isso aí, imagina isso. Começas tudo. A dar spray, é uma merda. É, isso que eu ia dizer. Começas a dar spray, é muito foda. Aqui não tem hipótese. Tem que ser tap-a-tap. Não sei se tu ainda consegues controlar, é que eu tenho pattern. Aqui ardeu. Lá vai cá. Cortando a visão. É ninguém. Planta spike. Plantei meio. Está outro. Não consegui ver, dois. Está outro. São dois aqui em cima. Cuidado aqui. Resta um inimigo. Tá voltando em cima. Não te roubei a arma. Agora eu sei como minha cura é irritante. Vamos ver agora. É ali. E ver que eu só dá uma cheirada ao meio. Mas vou tentar não me matar. Ali. Bora tocar um recuo. Calma, não vamos entrar, vamos deixar eles. Olha, vem tudo ao meio. Já foste. Já sabe de mim. Se te ajuda, obrigada. Parece um colega. Oh, nosso senhor. Já arranjei uma banda e nem paguei por ela. Sim, pode ser. Top. Estamos a jogar bem, demais. Não. Estamos a jogar dentro dos limites. Bruno? Ah, eu vou aqui, eu vou tentar ir ao meio. Ah. É merda, já não vou conseguir. Inimigo no meio!
são lá a ver, se não é essa. Tô fodida. Gastar um mínimo. Oh, oh, oh. Aí um, mano, cuidado. Tá feito. Era meu. GG. GG. Olha pra mim. GG. E saiba que eu estou do seu lado. O Bruno rouba aquilo, dos dois não. Estou, não vamos dar hipótese. FF. Forfeit. É desistir. É isso mesmo. Spike no chão. Inimigo no meio. Spike no chão, meio. Olha, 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 olha. Não, acabou. Alguém já meteu uma parede aqui. Oh, meu amigo. Ela foi para reviver. Olha, o coisa está vazio. Go away, please, plant. Why? Ué, tá ali o plantão. Boa, obrigada, obrigada. Oh, é isso mesmo. Também não percebi porque é que não foram para lá plantar. Oh. Não existe fuga! Ele agora vai para o B. Olha, olha para isto. É o ulti dele. Ele está no B, Bruno. Eu sei, mas olha para aqui. Inimigo no meio. Oh, boa. Inimigo no meio. Resta um inimigo. Por que está a picar, né? Ah, já passou por um último jogador vivo. Oh, oh. Pop them booty bitch. Obrigada pelo vídeo. Como é que estás? Ai. Anyone have a vodka skin? Oh. Epá, esta team é... Estou a morrer. Calma, porquê? Epá, esta gente perde-se. Spike. Spike. Duas semanas sem fogas e tramado, tá a dizer. Não baixo. Isso é verdade. Resta um. Go away, pump. Tem esse spike no chão, meio. Vou te bom. Você que ela tinha esse. Pô, você não mata mais nenhum, cara. A aljava nunca está cheia. Não. Não, não precisas. Eu também estou a matar pouco. Oi, eles irão não meter a nenhuma. Ok, rabos.
Oh, fogo! Merda! Plantei a bomba! Defuse, defuse! Um morreu, ultimate pronta! Por que que eles não abrem? Três abatidos! Oh, oh, o jogador vivo! Por que que ninguém entra comigo? Pop, pop! Eu nem pensei que tinha espantado! Somos Valorant! Somos guerreiros! Perdemos por estupidez! É verdade! E aquele gajo pega na bomba e não a planta, é isso. E então começa. Com 3 quilos, foda-se. Foda-se, este gajo tira uma visão. Oh, que caralho. Ah. A ulti era de quem? Era dela, não era a minha. Eu matei e ela usou a ulti contra mim. Estes dois gajos não sabem fazer. É isso, sabendo que dá o operator, vão se enfiar no operator. Ele não saiu do sítio? É no mesmo sítio. Ele não usou a ulti? Usou, mas apareceu a caixa no rebuild. Eu não sei se aquilo tipo anula. Restam 30 segundos. Olha ele ali. Ai, o quê? Preparem-se! Vamos lutar mais uma vez! Ali! Yo, Arena, I'm going to go to Vou fazer merda, mas pronto. Manda a visão. Oh, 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 oh. Foi isto, meu? Nosso spike no chão. Só picou uma toma. Spike no chão, B. Tô fodida. Foda-se. Deixa o segundo pro lado direito. Both sides. Ah! Vamos a entregar. Um dedo, ou dois, ou mais. Fodeu. Fodeu. Porquê que não indo ainda mais fácil entrar no A? Mas pronto. Agora deixa estar aí. Já estamos aí. Eu não ia puxar. Unidos! Não esperem. No meio é a pior merda de ir. Eles vão temer. Oh, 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 oh. Ah, tudo não bem. Existe fuga! Oi. Que time. Se hoje a sua mira vamos push together, guys, please. Tem outros jeitos que de puxar todos juntos. Fuck you, homem. Fuck you. Ali. Okay. É puta de agressivos, foda-se. Keep calm, guys. Keep calm, guys. Hora de
Que bom ao spa. Push together. No. Push together. Localizando. Ah, Codinho, faz essa primeira bala, não tens hipótese. Puta que isso, parou. Push together e não corre, não é? Eu acho essa cena. Última rodada antes da troca. Gastam tudo. Ai, não acredito nisto, meu. Olha eles agora, forfeit. É assim mesmo, é bem feito. Agora, quem disse FF a eles? É bem feito agora eles estarem a dizer o mesmo. Ah, o gajo é que está mal aí. E nada. Mandar-se forfeit. Também ainda é 4-0. Forfeit. Revelando área. Inimigo no meio. Inimigo no meio. Oh, outro, outro, Bruno. Cortando a visão. Resta um inimigo. Magistrado. Isso sim merece uma comemoração. Troca de lado. Tens de mandar para todos. Qual é que é a onda? Gosta. Guys, please don't push. Just come. Fuck you, homie. Tem gente aqui. Foda-se. Tomando a visão. Pesadelo já foi. Olha lá outro. Tomando a visão. Entrou. Recarregando. Último jogador vivo. Tem um em cima, cuidado. Ui! Oh. Pois, eu morri para o de cima, filha da puta. Oi, Nikita, como é que estás? Meu poder não decai. Peça ajuda e você receberá. Até admiro não terem mandado a FF. Corra! Fuja! É, Bia. Na base, estão todos aqui na base. Ui, foda-se. Não plantará. Spike plantada. Último jogador vivo. Como é que ele já tem dinheiro para isto?
É isso. E a bomba no ar. Eu tinha falado, então a bomba tinha sido para o ar. Ele é meu e matarei por ele. Pronto, para a hora que vai pôr. Eu devia estar a jogar bem, mas pronto. Quem é que devia estar a jogar bem? Eu. Eu já estão a ver. Nem no bem, nem no ar. Eu vou para o meio. Experimentar. Eles andam bem. Eles andam bem, eles vieram lá. Tem meio. Cortando a visão. Tem meio. Mano, vai apoiar. Mas eles estão aí, tá aí outro. Tá meio. Por que tô aqui? Tá um meio. Ou não? Já tá aqui um. Não sonhei. Não sei quem. Mataste? Resta um inimigo. Tenho a bomba, tenho a bomba, tenho a bomba. Oh, foda-se, não meio. Já são dois aqui. Spike no chão, B. Spike no B. Três abatidos. Resta um inimigo. Eu não fiz nada, só andei aqui a passear. Merda, não cheguei àquela, era mais bonito. Qual é que é o... a tackle para falar para todos? Eu moro no rato, não é mesmo? Eu também era um rato. No rato? Já, yeah, eu vi o quê? Não é o H, é o K. Ou o V. Não, não estou dizendo o meu. Ah, no chat. No chat. O meu é o... são os dois enter. Ao mesmo tempo. Os dois? O meu é. Granada! Só consigo. Não existe fuga! É A? Uhum. Oh, vai aqui. Tu ficaste com aquilo preso a ti? Se calhar vais ter de pôr isso. Acho que não fica definido. Eu quando carrego não entra, falta a time. Experimenta o Y, mas eu acho que não é. Ou o P. O Y é para eu ver. E o P. O P também não. Eu acho que tens de ativar isso. Uma tecla para o pôr. Você não matará meus aliados! O gajo está aqui, atrás da parede. Ah, mas... já estão 30 segundos. Está a partir da parede? Não era eu. Calma, calma. Vem aí, vem aí.
Estão dois a dar a finta. Faz. Não jogues. Ele não tem tempo. Boa. Oh, o outro está muito longe. Calma, não tem tempo. Eu fiz de propósito. Não era suposto era eu morrer. FF. Só é malzinho, foda-se. Ah, já sei como é. Tenho um truque, pelo menos. Arranjei um truque. Faço enter e meto barra ao... O meu basta mandar os dois enters. É. Yeah. Uma morte digna. Há outro, um aí no meio. Eles vão beber. Então todos aí. Ih, caralho. Estão todos. Inimigo no meio. Jet foi pro saco. Não tá aqui. Puta que pariu. Ih, porra, dessa série. É bem boa. É muito top, esta machine gun. Agora eles vão mandar FF. Vocês estão a perder. Sem prisioneiros. Estão aqui todos outra vez. Tua direita. Aqui. Essa é um inimigo. Foi pro saco. Último jogador. Pô. É o que é, não se acerta a primeira bala, fode tudo. Agora é culpa disso. É verdade, não acertei a primeira bola, fodi-me logo. Alguém compra isso pra mim? Preciso de arma. Alguém quer comprar? Obrigada. Preciso de arma. Queres drop? Já compraste para ti? Não. Deixa ser. Não, mas. Deixa ser. Veste? A boa do coisa. Olha, eu não sei se é que eu também nem para ti. Eu sei, é A. Para você. É A? Sei. Tem sim, ao meio. Mas eu acho que é A. Não existe fuga! Espera, ei, estão a usar o ulti. Não, pois estou, está todo lugar o ulti aqui em cima. Sou o caçador! Olha, não. Ué, ulti, caralho! Que ulti? Não tenho ulti. Onde é que foste chegar a ulti, Bruno? Não sei o que tenho. Tudo pode acontecer. Lembre-se disso. Preciso disso. É, eu também preciso disso. Oh, também acho. Ó, oh, Filipe, tu tens dinheiro para tudo. Não tem ninguém nada, ele. Apanha aqui. E tu, apanha. Eu tenho aqui. Ah. Cadê o homem? Por que eu não comprei o outro marrom? Que eu voltei. Ai. Vai.
Óbvio. Toma, poxa, né? Estão aqui já. E aí, quem me deu esta smoke? Vou morrer. Vais. Vários inimigos meio. Ah. Último jogador vivo. Oh, cada lado. Arma tá tudo quanto os monstros. Você não matará meus aliados. Dá pra ver. Vou apanhar. Restam 30 segundos. Treina, coelho. Não, não. What the fuck? Olha, matou os dois. Os dois. Cuidado aí! Ah. Não tem sorte. What? Já comigo. Não. Quem é que disse what? Um da nossa equipa. Aí não tenho gueto agora. Eu estava a tentar dar save na arma. Perdeu o tempo. Vamos perder, malta. Pois vamos. Eles estão aqui, já. Tenha, Bruno. Oh, malta, foda-se. Demorar tanto tempo a rodar. Puta que pariu. Morri por estupidez. Olha, Bruno, é assim. Uma pessoa não consegue rodar logo. Também acontece. Eu já tinha falado há muito. Mas tu dizes que é, eles rodam para o B. Oh. Só falta um e ganhamos. Este gajo a dizer easy. É isso mesmo. O caso mesmo. Puta que pariu. Perdemos, pois, quer dizer. Ou o caso mesmo, gajo. Isto era meio fixe. É. Matei meio. Matei outros. Ah, vamos ter calma, vamos ter calma. Onde é que eles estão? São todos aqui, estão aqui na entrada do pé. Não é nada, já estão a plantar. Go, já plantaram. Não está pronto. Vês? Puta, moço, só para matar este gajo. Oh, é impossível. Agora, 10-4-1. Jogador vivo. Foda-se. Vamos lá, que não tem tempo. Só mais uma morte. What the fuck, tantas. Vitória dos defensores.
Por hoje chega. Também acho.